Estimados irmãos, o nosso tema para o dia de hoje é o versículo 35 de sua leitura. E este versículo começa da seguinte forma: Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Allah nur samawati wal ard. Allah é a luz dos céus e da terra. Allahu nuru samawati wal ard. É a luz dos céus e da terra, tanto em termos físicos como em termos espirituais. Allah é a luz. Aquela luz que orienta as criaturas para o seu Senhor, mesmo em termos físicos. O que é que acontece quando anoitece? Quando cai a escuridão e envolve todo o universo, o que é que acontece? Os seres humanos iluminam-se de acordo com a sua capacidade. Podemos criar sistemas sofisticados de iluminação, mas todos estes sistemas produzidos pelo homem desvanecem quando o sol do dia brilha, quando a luz do dia brilha. Porque durante o dia servimos-nos da luz de Allah subhanahu wa ta'ala. E todos nós estamos em pé de igualdade perante essa luz e conseguimos ver nitidamente as coisas. Algo que não acontece quando dependemos da luz que nós criamos durante a noite. Isto que acontece no mundo físico acontece também no mundo espiritual. A luz de Allah é suficiente para toda a gente. Mas a luz que nós produzimos, as normas que nós criamos, as leis que nós criamos para organizarem a vida do próprio ser humano, jamais serão como as normas que Allah subhanahu wa ta'ala estabelece. É por essa razão que Allah subhanahu wa ta'ala diz: Allahu nuru samawati wal ard. Allah é a luz dos céus e da terra. Mas como é que nós podemos compreender e conceber a luz divina? Como é que esta luz reage em nossos corações? Quando Allah quer nos dar um exemplo da sua luz e a maneira como opera em nossos corações, dá-nos um exemplo material. E diz: مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري مثل نوره. O exemplo da sua luz, كمشكاة, é como se fosse um nicho. Nicho, estimados irmãos, é uma reentrância em uma parede ou muro onde se colocam estátuas, imagens, candeias, assim como encontramos nas prateleiras das nossas casas, mas isso acontece já nas paredes. Portanto, um nicho não é uma janela, é apenas uma reentrância. Se imaginarmos as casas antigas, quando não havia eletricidade, sempre no interior da casa as pessoas criavam um nicho, uma reentrância, onde colocavam a candeia para iluminar a casa. Então, este nicho em árabe chama-se mishkat. Por isso Allah diz: مَثَلُ نُورِهِ كَمِشْكَاتٍ. O exemplo da sua luz é como um nicho, uma reentrância em uma parede ou um muro.
كمشكات فيها مصباح. No interior do mishkat, no interior do nicho, há uma candeia. Candeia, estimados irmãos, estamos a falar de uma pequena peça, de um recipiente de iluminação que antigamente era usado, um recipiente de iluminação, em que dentro do recipiente encontramos praticamente um combustível. Pode ser gás inflamável, pode ser petróleo, pode ser azeite, não? Isso servia de combustível, mas a própria candeia, no seu interior, tem algo chamado mecha. Não são as mechas que as senhoras colocam na cabeça. Aquilo, quer dizer, mecha, verdadeiramente falando, é exatamente aquilo que se colocava dentro da candeia. Portanto, a mecha, estamos a falar de um cordão ou feixes de algodão retorcidos. E depois esta mecha é impregnada em algum combustível, óleo, qualquer coisa, azeite. Os povos antigos usavam mais azeite, então, para poder se acender. Kamishkatin fiha misbah. Portanto, este misbah, que é a luz, que é a candeia, há um outro objeto. Al-misbahu fi zujaja. Esta candeia tem um vidro. E tudo isto estamos a falar, estimados irmãos, isto é uma parábola. E Allah está a nos dar uma explicação material. Mas depois vamos ver como é que isto funciona no mundo espiritual. Kamishkatin fiha misbah. المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري. Este vidro é como se fosse uma estrela brilhante, dury, brilhante. É verdade que a palavra kawkab na língua árabe significa planeta. E nós temos ou pelo menos a ciência já nos fala de uma diferença entre planeta e estrela. Talvez a diferença mais comum seria que planeta é um corpo que não tem luz própria. Pode refletir a luz de outros corpos, como o Sol. Pode. E o exemplo que se dá a isso é a Lua. E estrela seria aquele corpo celestial que tem luz própria. Mas, entretanto, aqui a palavra kawkab é traduzida por estrela. Ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubaraka. Esta candeia recebe a sua luz de uma fonte vegetal. É uma árvore bendita, uma árvore abençoada. Yuqadu min shajaratin mubaraka. Zeituna é a árvore da azeitona. E esta árvore cresce num local específico. La sharqiyatin wa la gharbiya. Ela não é ocidental nem oriental. O que é que isso quer dizer? É que a árvore apanha os raios do sol quando o sol nasce e quando se põe. Durante o dia todo, ela recebe a luz do sol. E isso torna o seu azeite mais puro. É por essa razão que no passado, os povos orientais usavam muito o azeite da azeitona como combustível. Mas tudo isto, o que é que o Corão quer nos dizer? Então voltemos para o início do versículo. Allahu nuru samawati wal ardu. مثل نوره كمشكات. O exemplo da sua luz é como se fosse um nicho. E nós explicamos aqui que nicho é uma reentrância, é uma parede ou um muro. No mundo espiritual, o que é que significa, o que é que o nicho simboliza? Simboliza o coração do ser humano.
E quando falamos do coração, à luz do Corão e da Sunnah do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, estimados irmãos, nós estamos a falar deste órgão que serve para bombar o sangue, para distribuir para todo o organismo. Essa é a área da medicina. Não estamos a falar do coração do ponto de vista da medicina. Estamos a falar do coração do ponto de vista espiritual. Do ponto de vista espiritual, a palavra qalbun, que é o coração, não se refere a este órgão que nós conhecemos. Não. Refere-se a uma centelha divina. Refere-se a uma centelha divina que depois vem desencadear a vida em todo o organismo. Qual é a natureza dessa centelha? Ninguém consegue responder, porque mesmo as pessoas, quando perguntaram ao Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala nem sequer deu-lhe a resposta. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي. Perguntar-te-ão acerca do ruh, que o espírito. قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي. Diz, o ruh é assunto do meu Senhor. وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. Vós não tendes conhecimento senão uma parte muito ínfima. E isso não abrange a natureza do ruh. Ninguém sabe como é que é a natureza da alma, como é que entra no nosso corpo, como é que opera. Isso tudo é uma exclusividade de Allah. Só podemos apreciar os seus efeitos e os seus reflexos. Kamishkatin fiha misbah. Portanto, o nicho é o coração humano. Este coração, por natureza, não tem luz nenhuma. Mas quando recebe aquela centelha divina, que é a luz, o Nabi sallallahu alaihi wasallam já nos diz: Kullu mauludin yuladu ala al-fitra. Toda criança, ao nascer, nasce de acordo com a natureza pura. Essa natureza pura é a centelha do imã que cada um de nós carrega quando vem para este mundo. Cada um de nós carrega essa centelha divina. E é isto que marca a diferença entre o ser humano e as outras criaturas. O ser humano é diferente e distinto das outras criaturas por causa disto. Aliás, a verdadeira essência do ser humano, o verdadeiro ser humano, é esta parte. O resto, aquilo que nós conseguimos ver cá fora, este corpo, é simplesmente uma casa onde o verdadeiro ser humano habita. Por essa razão, quando uma pessoa morre, as pessoas perguntam: já trouxeram o seu corpo? Corpo de quem? De fulano. Então fulano não é aquele corpo. Aquele corpo é apenas uma casa onde ele habitava. E chegou o momento de deixar essa casa e ele foi-se embora. Mas entretanto, nós os seres humanos, na nossa perversidade, preocupamos-nos mais em reabilitar a casa do que aperfeiçoar o morador dessa casa. As pessoas preocupam-se com as paredes, pintam, fazem remodelações, mudam tijolos, tudo isso, pintam tudo, fica bonito. Mas o habitante dessa casa, ninguém se preocupa com ele. Este é o coração. Kamishkatin fiha misbah. Al-misbah, a luz aqui referida, é essa centelha divina que cada um de nós traz quando vem para este mundo. É essa luz. E é essa luz que nos dá a capacidade racional. E é através desta capacidade racional que o ser humano é diferente dos animais. A razão,
A razão é que te diz, isto está certo, isto está errado. Siga este caminho, abstenha-te de seguir aquele caminho. A razão. Al-misbah fi zujaja. Mas esta luz está dentro de um vidro. Este vidro, estimados irmãos, tem duas funções. A primeira função é para garantir proteção à própria luz. Já imaginaram quando alguém acende uma vela e deixa num lugar onde passa o vento? Pode apagar. Então o vidro serve para proteger a luz. A segunda função do vidro, estimados irmãos, é para conferir mais brilho à luz. Então o que é que seria esse vidro no mundo espiritual? A alma, aquela alma que Allah soprou no ser humano, a ruh, quando entra em contato com o corpo humano e confere-lhe vida, o corpo humano é jasad, corpo. E depois temos a ruh, quando há este casamento entre o ruh e o corpo, surge logo a nafs, que é este ser humano, o espírito humano, a nafs. Este nafs, que é o vidro, quanto mais resplandecente for, melhor refletirá a luz, a centelha divina lá dentro do coração. Mas se este nafs está completamente sujo, suja-se com pecados, suja-se com pensamentos perversos, então não refletirá a luz. Daí conseguem compreender, estimados irmãos, por que é que temos grandes doutores, mentes extraordinariamente inteligentes, morrem como ateus. E você espanta-se. Este senhor, com tamanha inteligência que tem, como é que não conseguiu ver a orientação divina e morreu como um ateu? O nafs dele estava sujo. O nafs dele foi perverso. Os vidros da sua janela não estavam limpos. Por isso ele não conseguiu ver. Mas a centelha divina estava lá. Simplesmente ele não teve quem lhe pudesse ajudar a limpar o vidro que cobria essa centelha divina. E nós daqui a pouco vamos saber como é que esta luz pode, esta centelha divina, como é que pode se refletir através do vidro e qual é a forma ou a fórmula adequada de limparmos esse vidro. Então Allah diz: Al-misbahu fi zujaja. Az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri. Quando este nafs, estimados irmãos, está limpo, os pensamentos são limpos, as práticas são limpas, então ele vai refletir um brilho. E é assim que funciona. O coração do crente é exatamente como um planeta. Não tem luz própria, porque recebe da luz divina. Aquela centelha dentro dele é algo que vem do alto, não sai desta terra. Aquela centelha é algo que vem do alto. Então ele recebe, o coração humano recebe essa centelha. Depois o que é que faz? Reflete. Quando o vidro tem este brilho, está limpo, então reflete esse brilho, tal como a lua de noite reflete a luz do sol. O crente é assim, porque o coração está limpo, só reflete o bem.
E a crença é isto. Estimados irmãos, que annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakah. Agora, esta luz, de onde é que vai buscar o seu combustível? Allah subhanahu wa ta'ala diz: yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala gharbiya. Esta luz tem como seu combustível uma árvore bendita, uma árvore abençoada, é a azeitona. E esta árvore não é oriental, não é ocidental, isto é, ela cresce num espaço livre, sem nenhum obstáculo. Recebe a luz do sol quando o sol nasce e continua a receber até o sol se pôr. Então não há nenhum obstáculo para travar a luz do sol. E esta árvore recebe. E para quem conhece, na altura, para as pessoas que lidavam com este tipo de fenômeno, sabiam perfeitamente que este tipo de árvore, que durante o dia todo recebe a luz do sol, então o azeite extraído dessa árvore é de primeira qualidade, dá maior brilho. Mas no mundo espiritual, o que é que isso quer dizer? No mundo espiritual, estimados irmãos, esta árvore é a inspiração divina, é a revelação, al-wahy. E a revelação de Allah subhanahu wa ta'ala não é ocidental, não é oriental, não tem uma única direção. A orientação de Allah não vem do ocidente, não vem do oriente, ela vem do alto, diretamente do Criador para as suas criaturas. Não há nada que possa impedir a que ela chegue às criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala. Depois, mais adiante, o que é que o Qur'an diz? Yakadu zaytuha yudhi walau lam tamsasuhu nar. O azeite que é extraído dessa árvore, de tanto brilho quase que ilumina, mesmo que não tenha contacto com o fogo. Quer dizer, essa candeia que tem como combustível este tipo de azeite, quase que ilumina, mesmo antes de acender. O que é que isso quer dizer? Quer dizer que a revelação divina de Allah subhanahu wa ta'ala, estimados irmãos, ela por si só, mesmo que você não use a sua mente para compreender, mesmo que você não use a sua mente, mesmo que você não perceba com todos os seus detalhes, basta aplicar, ela só vai te levar para o bem. Basta aplicar. E aí, aqui está o segredo, porque que outras mentes também, mesmo que nunca tenham visto muçulmanos, nunca tenham ouvido falar do Islã, a primeira vez que ele ouve qualquer coisa sobre o Islã, não é estranha. Isto é a verdade. Esta é a natureza da revelação divina, estimados irmãos. Yakadu zaytuha yudhi walau lam tamsasuhu nar. Então, se esta candeia tem como combustível a revelação divina, então nenhuma mente pode chegar à verdade, pode chegar à virtude sem a revelação divina. Estimados irmãos, o mundo pode filosofar do jeito que quiser, mas nunca vai chegar ao nível do Qur'an al-Karim, ao nível da revelação divina. E nós muçulmanos saímos muito a perder quando vamos buscar os pensamentos dos outros, quando dentro do nosso Qur'an temos tesouros inestimáveis. Estimados irmãos, só para dar um exemplo,
O Corão al-Karim fala-nos de um número de profetas e mensageiros. O Sunnat do Nabi a.s. também fala-nos de um número de profetas e mensageiros. Se nós levarmos todos estes mensageiros, colocarmos num único plano, o que é que vamos encontrar? Nenhum homem na face da terra, incluindo os mensageiros, nenhum homem na face da terra, a sua vida foi conhecida até ao mais pequeno detalhe que o Nabi alaihi salatu wassalam. O Nabi alaihi salatu wassalam é um homem que todos nós temos como conhecer a sua vida, até a vida particular, no mais pequeno detalhe. Os sahabas contam-nos até a maneira como o Nabi sallallahu alaihi wasallam se sentava na casa de banho. Expliquem-me qual profeta, qual filósofo, qual político, qual dirigente nós conhecemos os detalhes da sua vida como conhecemos o Nabi alaihi salatu wasallam. Ninguém. É por essa razão que Allah subhanahu wa ta'ala diz no Quran al-Karim: لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Tendes no mensageiro de Allah um excelente exemplo. Isto é, Muhammad alayhi salatu wassalam deve ser o vosso exemplo, deve ser a vossa referência, deve ser o vosso farol. Agora nós muçulmanos temos o Nabi alayhi salatu wassalam como a nossa referência? Naturalmente que não. Naturalmente que não. Se alguém que tem uma empresa ou uma farma e tem lá trabalhadores, como é que vai fazer a gestão dos recursos humanos que ele tem? Porque gerir uma instituição é uma coisa, gerir pessoas é outra coisa. Como é que faz? Vai dizer que não, ouvi, o Galileu dizia isto. Mas antes de Galileu, você tem um exemplo melhor do que o exemplo de Galileu. É o Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Nabi alaihi salatu wassalam lidou com vários estratos da sociedade. Como é que ele lidava com cada estrato social? Como é que ele fazia? Nós não vamos buscar essas referências, sabem por quê, estimados irmãos? Porque para nós, o Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam é apenas referência na mesquita e não na nossa vida social. Só. Do Nabi só queremos aquele profeta. Mas Allah está a dizer que, olha, leve um exemplo dele. É um exemplo puro. E temos aí todos os detalhes da sua vida. E nós não vamos lá buscar. يَكَادُ زَيْتُهَا يُضِي وَلَوْ لَمْ تَمْسَسْهُ نَارٌ نُورٌ عَلَى نُورٍ. Luz acima de luz, a luz da revelação e a luz que repousa no coração, que é aquela centelha divina chamada fitra, a natureza pura com que cada um de nós veio para este mundo, quando se encontram, o que é que vai acontecer? Yahdillahu li nurihi man yasha. Allah guia para a sua luz a quem lhe apraz. Wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas. E desta forma, Allah elucida as pessoas através de parábolas, para que possam compreender. Wallahu bi kulli shay'in 'alim. E Allah é o sapientíssimo, ele conhece todas as coisas. Esta é uma parábola, estimados irmãos. O coração do crente deve ser assim. É um coração, além da centelha divina que recebeu, recebe também a luz da revelação. E quando recebe esta luz da revelação, primeiro procura polir a si mesmo, para poder brilhar e resplandecer e refletir essa luz aos outros. Agora, quando você encontra na comunidade muçulmana doenças, epidemias, como a arrogância,
jactância, vaidades, racismo, regionalismo, tribalismo, quando encontra todo este conjunto de ismos, o que é que vai acontecer? Não há imã que possa viver nesse ambiente turvo. Não há islã que possa desenvolver nesse ambiente turvo. O que os muçulmanos de hoje precisamos saber e precisamos fazer é polir os nossos corações, não de filosofias, não de intrigas. É isso que nós precisamos. O Islã começa aqui num coração limpo. O Islã começa assim. Às vezes discutimos grandes coisas, mas temos um residente aqui dentro de nós, que somos nós mesmos. Este corpo, estimados irmãos, que andamos a polir todos os dias, é apenas uma habitação que daqui a pouco vamos deixar. E quando deixarmos esta habitação, vai-se fazer o nosso Salat al-Janaza. Então, como é que nós vamos nos apresentar perante Allah se nunca tomamos banho, nunca mergulhamos na revelação de Allah? É aquela fonte onde nós temos que nos banhar. Nunca nos banhamos nas orientações de Allah. Passamos a vida inteira a polir o corpo, a polir esta casa que vamos deixar. E nós mesmos que estamos dentro dessa casa, no dia que saímos deste mundo, saímos e pela primeira vez vamos saber que devíamos tomar banho. Não é por acaso que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam dá-nos um exemplo e diz: "Mathalu salawat al-khams ka mathali nahrin bi bab ahadikum." O exemplo dos cinco salates diários é o exemplo de um rio que passa na porta de cada um de vós. "Yaghtasilu minhu kulla yawmin khams marrat." E ele toma banho desse rio cinco vezes por dia. Acham que uma pessoa que mergulha cinco vezes por dia nessas águas ficará alguma impureza no seu corpo? Os sahabas disseram que naturalmente não vai ficar nenhuma impureza. Então o Nabi al-Sulam diz: "Fakadhalika as-salawatul khams yamhu Allahu bihinna al-khataya." Da mesma forma, através dos cinco salats, Allah purifica os pecados dos seres humanos. Entretanto, temos em nossas casas pelotões e batalhões de muçulmanos, entre aspas, que não têm salat e todos os dias comem conosco, riem conosco, e os pais satisfeitos, as famílias satisfeitas, porque há liberdade de religião, estamos a respeitar a liberdade de cada um. Entretanto, esse mesmo pelotão que está dentro das nossas casas não suporta o nosso salat. Quando dissemos que não, agora não há tempo para conversar, chegou a hora, vou fazer o salat, está aí, o fanático já começou. Perante as nossas famílias, quando cumprimos as ordens de Allah, somos fanáticos intransigentes. Eles, quando violam as normas de Allah, são sinceros, porque não querem enganar Allah. Estimados irmãos, este tipo de criaturas, nestas alturas, em pleno século XXI, devia ficar no museu. Devia ficar no museu, porque as próximas gerações terão a oportunidade de ver que, afinal de contas, por este mundo passaram criaturas que o próprio Shaitan até dizia: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Isto é a realidade, estimados irmãos. Mas sobre isto, este é um outro assunto, vamos falar numa outra altura, porque o tempo já esgotou e nós vamos parar por aqui. Aqulu qawli hadha: Rabbana taqabbal minna innaka antas samiu al-alim, wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم صحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة